pessoal, tudo certinho com vocês? Agora vamos responder aqui a pergunta do Pedro Firmino, aliás, Sandro Firmino. Ele fez a pergunta a gente aí sobre esta aqui da acerola, ele já está conseguindo enraizar, tá? Conseguiu enraizar, brotar aqui a muda de acerola dele. Aí ele mandou outra pergunta aqui para mim. Ricardo, qual a melhor forma de se fazer em estaquia, tá? Ou enraizar a estaquia? Na água ou na areia, tá? Então eu coloquei aqui nas duas situações, vocês viram aí no último vídeo que eu fiz eu mostrando as estaquias, tanto na areia como na água. Eu coloquei ambas no mesmo dia, tá? Com uns 15 dias que eu coloquei, eu acho que tá com dois, foi no domingo retrasado aí que eu fiz essas estaquias, tá? Eu postei até uma foto aí no canal, eu postei a foto, tá? E mostrei em um vídeo, ó. Aqui estão as estaquias, ó. Eu coloquei logo da mais fácil que tem, que é de amora, né? Ó, aqui, ó. Olha como elas estão, tá? Elas começaram a brotar, ó. As estaquias de amora. Então começou a soltar calos agora, ó. Dando pra pegar os calos aí. As raízes começaram a sair agora. Ó como elas tá, ó. Tá? Tá brotando. Esse outro aqui, os brotos começaram agora, ó, a sair. Tá, ó. Os brotinhos. As raízes aqui estão mais enraizadas, por incrível que pareça, ó. Tá bem mais enraizada do que o outro, ó. Tá, os calos aí, as raízes estão saindo. Agora, detalhe, pessoal. Olhem a estaquia feita na areia, como já tá, ó, tá? E é um galho bem fino, mais fino ainda, é a ponta, tá? Desenvolveu, são dois, o outro tá ali no outro vaso, eu tava junto, eu tirei, tá? Peguei só para fazer o vídeo. Ó, como ele já tá bem desenvolvido, tá? O que eu falo pra vocês é o seguinte. Algumas plantas dá sim pra se enraizar na água, tá? Sabugueiro mesmo gosta de estar enraizando na água. Se você não tem muito tempo de estar regando, algumas plantas elas conseguem se desenvolver na água. A seriguela, a goiaba. O alecrim também, algumas plantas, mas o ideal para vocês fazerem a estaquia é na terra, tá? Dentro de um vaso. Algumas são mais difíceis, você usa a mini estufa, tá? Uma pet, uma parte de cima aqui, numa mini estufa. Mas de preferência, toda a estaquia que vocês forem fazer para dar certo, para a planta nascer mais nutrida, com um desenvolvimento melhor, tá? E a planta ela fica bem mais nutrida, ela é feita na terra, tá? Dentro de um vaso, tá? Na água, sim, raiz assim, tá? Ela dá certo, algumas plantas, né? Não são todas, mas dá certo. Mas ela não nasce uma planta, ó. Tá vendo, ó? É colocada ao mesmo tempo, ó. Na terra, se desenvolve bem mais rápido e ela nasce com bem mais nutrido. Olha o tamanho das folhas, olha a diferença, tá? E é isso aí. Sempre que vocês forem fazer estaquias, a estaquia de vocês, dê preferência a vocês estarem colocando a estaquia de vocês na terra, tá? Nada de estar colocando na água, só se você não tiver muito tempo, como eu falei. E vou estar mostrando para vocês aqui o nosso cajueiro aí, que eu mostrei a mangueira, não foi frutificando, ó. Agora é o cajueiro, ó, tá? Ó, o nosso cajueiro aqui, deixa eu puxar um pouco a lâmpada aqui, ver se clareia melhor aqui, ó. Vou girar ela para cá, ó. O nosso cajueiro aqui, ó, colocou aqui pedículos florais, na verdade, aqui, que já vai soltar, nascer os cajus aqui, ó, tá? Poucos, mas já vai, a mangueira já colocou umas manguinhas pequenas aí, caiu bastante, porque a primeira... Aqui deu uma queda de energia, faltou energia, né, mas a gente vai estar mostrando ainda aqui. Ainda bem que não era live, né? Não era ao vivo, a energia caiu, ó. Aqui, ó. Tá? Nosso cajueiro aí, no vaso, tá? Tá enxertado ele, ó. Tá colocando aí, ó. Em breve vai estar dando caju aí e eu vou estar mostrando pra vocês, tá? Forte abraço a todos. Até o próximo vídeo e roda a vinheta.